Deus nasci, está no céu e a terra. Boas festas vimos dar, nas vindas ai dos santos, também temos o cuidado de aceitar ai o que nos dê. Ir aos reis já era quase um pedido de favor aos mais velhos, que agora quer ser eles não parece, mas antigamente era assim. Eles é que passavam outro estado, vai, podes vir então. O nosso objetivo era chegar aos reis, porque era talvez aqui num sítio de descampado, de deserto, era ir aos reis, era passar a ser dependente. Era a gente que fazia aos reis, e geralmente eram os solteiros que faziam. Mas depois houve uma época em que os solteiros não chegavam, foi que começou a ir descasar. Eu, por acaso, fui um ano com o candeeiro e depois passei logo, porque começou a haver muito, muito pouca gente para cantar. Como havia muito pouca gente para cantar. Pois, agora as pessoas abrem a porta e dizem assim, antigamente não, é que ninguém vinha à porta nem nada disso. Se tinha alguma coisa a deixar, deixava no cantinho da porta para beber ou beber. Mas ninguém aparecia. Agora não, hoje já mudou um bocadinho, por isso é que... Mas mesmo assim é poucas pessoas a aparecer. Às vezes aparecem e o pessoal manda logo fechar a porta. Pode sair para a rua, pode sair, mas de preferência fica. Olha, fecha a porta, faz favor. Não, não é permitido. Este desenho quer dizer que mora um casal que tem 3 filhos. Geralmente, o rapaz, a partir de ir aos reis, por Deus o direito a ter coração para ele. Mas eles agora até deixam. E geralmente, se é um bebê, faz-se o coração lá dentro. E de fora é o coração dos filhos. Geralmente, quando os rapazes perdiam um direito ao coração, agora ainda vão pintando. Pelo menos aqui nesta casa, para aquilo que eu vejo, os palcos de Deus já não mereciam estar aqui. Quer dizer que aqui, isto é a profissão do dono da casa, que é calceteiro. Estes é de antiques. E este aqui é tal que é uma pessoa que é viúva. É pessoa viúva, ou mulher ou homem, é em azul. Que geralmente as letras é bons, reis, viva a República. Viva a República e o ano. A sintonia das letras é conforme, se for dois pintores, é o que ele tiver na mão, se o outro tiver pintado azul. Ele pinta de vermelho logo em cima. O faz as letras, ou vai começar, raramente ele faz o desenho. O desenho geralmente é feito por pessoa que esteja mais acostumada. Ah, e há outro símbolo que não está aqui, que é dois corações, quando é um casal que não tem filhos, é dois corações entrelaçados. E mesmo que seja de idade, quando não tem filhos, é dois corações. Está cheio de lombo. Pronto, já aumento aqui a roda para ti. Normalmente o que é que se faz? Em alguns sítios mais carismáticos, digamos assim, podemos fazer algum desenho alusivo àquilo que a pessoa tem cá dentro. Nem sempre moram pessoas da parte de dentro. Neste caso aqui, é uma pessoa que cria gado, tem umas máquinas agrícolas e subsiste agora com base na agricultura. Fazemos um desenho destes. Às vezes fazemos nas adegas, fazemos um garrafão de vinho, fazemos algo alusivo. Pronto, também vai um pouco da imaginação do pintor e da disponibilidade do momento também. E é assim.
é que ninguém queria dar com os pintores, porque os pintores eram muito exigentes. Não tinham nem sempre para respirar, enquanto eles, por exemplo, se tiver uma casa de nós, que chamam de luto, não se cantavam, e eles tinham que pintar. Claro, eles muitas vezes estavam com as mãos nos bolsos, está a ver? Com as mãos nos bolsos e a cantar, e os outros sempre com as mãos todas sujas, e o mais novo, que era sempre castigado, que ia pegar um candeeiro. Claro, e depois, claro, como era mais novo, estava tudo a gente a pegar com ele. Esse nem comia nem bebia. A primeira coisa que fazia era esse, que era mais novo, era ir com a lanterna para alumiar. Era o trabalho. Era o que fazia. Depois é que começava a habituar. Depois o outro ano a seguir já aparecia mais novo, já entregava-se e ia começavas a juntar ao canto. A malta juntava-se no Largo dos Reis, era o Largo dos Reis, e depois seguiam. Quando é de fim de semana, isso vai sempre até mais tarde. Semana, que tenta-se despachar mais. Ao fim de semana, já começa, às vezes começa mais tarde, já. E depois, já anda sempre mais na calma. Em todas as casas a gente pinta, só não cantam se tiver de nojo. Se tiver de nojo é que não canta. Porque geralmente pinta só azul. Se está de nojo já não se canta. Agora, desde mesmo que não esteja de nojo, todas as casas têm que se cantar. Batizou este lar com o Lar dos Reis, porque era aqui que se acabava os reis e que fazia-se o vaso da Sociedade dos Reis. Existiu sempre o vaso, ou naquela parede, chegou a ser naquela parede dali. Depois, quando ela estivesse a chover assim, mas foi sempre. Portanto, a junta depois, quando foi a dar o nome às ruas, escolheu o Lar dos Reis para pôr. Antigamente, se quisessem saber quem foram os reis, tinham que vir aqui ler, porque o segredo era tão grande, estava tudo mais compacto, ninguém sabia. E as raparigas queriam saber se o namorado foi ou não foi. Não sei se vocês não gostam disto. Deixa isso para a rapariga. Esta é ela que era para dizer que era verdade. Bem, bora. Vamos trabalhar com a nossa vida. Os pintores ainda estão. Ainda estão os alfigueiras. Agora até eles chegarem toda a gente. Lá abaixo. E tem que ir para baixo. Tem que ir abaixo. É mais quatro casas. Tem que fazer três casas antes desta. Está frio.
A sorte dele foi que não deu nada. Não. Pois, até mais que fica. Falta um mangas. Uma gala. Já está. É o primeiro. O pai do Marcelo. Já está. É 13. Já está. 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 Já Olha um coirão daqueles. Olha, Zé, como é que eu já sabia, quase. Vai, vamos embora. Falta lavar esta. Ô, Moreira, vai lavar a cara. É, sou Zé Varela. Ai, Jesus. Vai, Diabos do Mastempo, três reis partem por mar, visitar o Deus nascido, está no céu e a terra. Embarcaram no mal, sem saber a temporada, quando chegaram a Dubai, e admirados saíram fora. Boas festas de mostrar, nas vidas das chaves três, também temos o cuidado de aceitar a vida dos três. Faz um. Faz um. Até para o ano. Até para o ano. No peditório as pessoas davam, mas também eram muito exigentes. Quando a malta ia fazer o peditório, é como dava, se o desenho estava mal feito, às vezes uma pessoa esquecia-se. Outro, claro, quando fosse o peditório, levava toda a pistabela. Quando é que eles já têm mais anos de pintura? Epá, ainda estão lembrando. Agora, quando é a rapaziada que faz um ano ou outro, aquilo não é nem. Boa tarde, amigo. Boa tarde, amigo. Boa tarde, amigo. Boa tarde, amigo. Boa tarde, pronto, olha, até para o ano. Até para o ano. Ah, muito obrigado. A gente também está de ver, não é? Pois é, só. Eu não saio daqui. Pois. Param aqui. Quando a gente ia fazer o peditório, diziam logo, eu dou dinheiro, mas tenho que fazer uma missa. Que existe uma missa. Para os fundos, onde as pessoas pintam. E atualmente, no dia que se faz depois um almoço, um lanche, vai-se todos à missa, por norma, devia de ser todos, alguns não vão. Geralmente é sempre, o peditório é logo no fim de semana a seguir. E depois, naquele dia, depois do peditório, é que se marca o dia do almoço, que é incluído de ir à missa. Que, pronto, é uma das coisas que... E depois há um que vem, que fica com o saco, em que esse é que depois tem que gerir as contas e pagar ao padre, isso assim. É o tesoureiro. O tesoureiro. Isso, às vezes, não é fácil. Amigo.
Vamos!